Gente, a minha mãe tá vindo de helicóptero pra cá. Não é no rabo dela, né? No meu, né? Começou assim. Mãe, calma, vai dar tudo certo. Aham, vai. Vai dar tudo certo. Se eu não infartar agora, nesse exato momento, eu não sei. Daí eu acho que Aí pode, você daí tá pode bem de vir. saúde. É 5 minutos. Rapidinho você tá aqui. Mas por que vocês fizeram isso? Eu não me importo andar 5 horas de carro. Eu adoro andar de carro. Mãe, a estrada esburacada. Não interessa, vocês foram. Por que eu não posso ir também? Porque a gente não sabia, mãe. Agora vai dar tudo certo. Só vem, estamos te esperando. Tira a Tchau, foto das... Tainá. Tchau, então não me mande mais mensagem que eu não vou falar mais com vocês. Tchau.